Oi, gente, vocês não estão no canal errado, não. Hoje nós vamos falar sobre... Nós já estamos aqui no Ranguru e vamos falar sobre a famosa pipoca de goiaba que o Pedro inventou. Aqui não é de goiaba, é tamanho de uma jabuticaba rechuchuda. Toca a vinheta. O que você quer saber? Então vamos lá, eu vou ensinar. Bom, eu não vou ensinar, é uma coisa que eu faço e eu descobri meio que sozinho. Ó, eu uso óleo de milho, tá? Que tem menos gosto, deixa menos gosto. Olha, o ideal é você forrar todo o fundo da panela com óleo. Uma camada de 1 milímetro, mais ou menos. Mais ou menos. Um pouquinho de óleo. Só para forrar ela. Depende da quantidade, mas eu acho que isso aí é o suficiente. Deixa eu pegar o meu milho aqui. Pera aí. Aqui é muito organizado. Vai, ó, vai acabar o milho. Pera, nós pegamos desprevenido. Mas é bom fazer um pouquinho só porque você... Dá pra ver como que vai ficar. Bom, o que que eu descobri? O jeito que eu faço. Eu deixo o óleo esquentar. Vou ligar ele já. Eu deixo o óleo esquentar bem, ó. Só que eu não deixo ele. Ó, vamos deixar aqui. Então, eu deixo ele esquentar bastante. Eu tenho umas. A minha avó, quando fazia pipoca, minha mãe, ela tinha uma simpatia. Que era. Quando estava assim, na hora de estourar, ela fazia assim. Era um canto da pipoca para ela estourar mais. Aí então, mas outro lado, tá vendo? Não pode brincar. Ó. Então o que eu fiz agora? Já começou a esquentar, então eu tiro. Geralmente eu faço assim. Eu deixo, conto até 30 no fogo e descanso 30. Então, como eu não contei ali, vou deixar esfriar porque o óleo ficou muito quente. Então, agora deixa ele dar uma esfriadinha aqui. Então você faz assim, ó, põe aqui e conta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tira. Você tá assim, tem muito óleo e pouco milho. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20. É o número mais ou menos, você vê que quando você vê que está esquentando muito, você tira. A intenção é transformar todo o milho que está laranja em ele ficar todo amarelinho. Tá vendo? Eles vão ficando mais amarelo. Aqui tem muito óleo, tudo bem, tudo bem. Você pode fazer com manteiga. Ah, já estourou uma, já não vai ficar muito bom. Já estourou duas, não vai dar certo. Que eu marquei. Bom, estourou três, não deu certo. Mas essas são as três que seriam as pipocas normais que todo mundo teria. Vou até separar ela, pera aí. Ó, o tamanho. A tampa. Eu pus um ribitinho ali, porque quando a gente segurava aqui, ela saia andando. Aí eu faço assim, ó, eu viro bem rápido para não deixar ficar num lugar só, para não estourar. Só. Olha o tamanho daquela, que estourou rápido. Ó. Acabou. Bom. Ó. Ó. Eu quero fazer a comparação. Consegue dar um tom. Essa é uma que eu peguei que era pequena, que eu falei que era pequena. Olha a diferença de uma para outra. Essas aqui, ó, tem três, tem mais uma pequena. Essa foi a primeira que estourou. Não é quebrada, não. Então, essas são as três pequenininhas. O resto aqui dentro, ó, todas são grandes, ó. Não pode descuidar da pipoca, tem que sempre pôr. Deixa, a hora que você vê que tá sentando, tira. Então, elas são todos laranjas, os milhos. Quando ele ficou amarelinho, tá vendo que tá ficando amarelo? Deixa esfriar mais
e põe. Aí você vê que estourou uma, tampa e fica virando rápido para não deixar ela também ficar num ponto parado. Já vai comer? Vê se tá boa. Dá. Pegou as três pequenas, ó. Ele pegou as menorzinhas. Tá sem sal. Cadê o sal? Ixi, só tem sal. É, pera. Mas você lembra o que tinha? Olha só o que tinha de milho, olha quanto ficou de pipoca, gente. Era aquela... Tá sem sal, velho. Pipoca boa, hein? É, mas é aquela que sempre que você come e fala que eu sou o maior pipoqueiro do mundo. Ah, então, quando você quer adicionar algum gosto, ó, tá vendo o tamanho? Tudo grandinho. Poxa, e esse milho não é aqueles da York, tá? Que são. Como é que chama? O York Premium. O York Premium é, parece não, mas qualquer pessoa que faz o York Premium faz uma pipoca assim. Quando é York Premium, ela fica jabuticaba mesmo. E você viu que eu não tinha muita pipoca. Gente, eu gosto de sal. Um pouquinho. É, acho que ele gostou. Desculpa, gente, a invasão aí. Ficou um milho. Não fica um piruá. Só aqueles três que ficaram um milho. Sério, ele tinha que ser pipoqueiro profissional. Luthier barra pipoqueiro. Nenhuma. Sério. Nenhum milho deixou de estourar. Mas é o que eu falei, eu dei uma descuidada ali, estourou três que não era pra estourar daquele jeito, era pra estourar uma. Quando estourar uma pipoca, depois que você esfriou, pôs. Mas você tem que fazer, é que eu pus no fogo muito rápido, porque eu tava. Quis fazer mais rápido do que o normal. Ficou perfeito, pai. Eu dei, ah, vou fazer bem devagarinho, conta até 20, tira, conta até 20. Vou pegar uma linha, conta até 20, tira e conta até 20. Conta até 20. Tá. Demora um pouco mais, mas olha o tamanho. Entendeu? E eu vou fazer depois uma premium. Então, vocês viram, né? Pô, uma pipocona, né? Se vocês acharam, se vocês gostaram, dá uns comentários pra gente aí. Ó, se você quiser fazer o teste, façam da forma tradicional. Não tirem a panela do fogo e deixem ela direto e vocês vão ver o tamanho. Do jeito normal, deixa a pipoca sozinha, esquentando sozinha, até a hora que estourar a primeira você tampa. Aí você vai ver o tamanho da diferença. Falou?